Fazendo um vídeo aqui do unboxing, né, da Vapo Premium 2600. Chegou agora para mim. Comprei em uma dessas lojas, né, eletrônicas. E faz muita falta, né? A gente, quando vai comprar, a gente fica procurando, né, na internet vídeos, né, pessoas que possam falar alguma coisa sobre a marca, sobre o produto, né, e não encontram. Então, a minha ideia é mostrar para vocês o produto, né, como ele chega, como ele vem, né, para tentar ajudar alguém que esteja tomando uma decisão de compra, né, de uma máquina dessa, né, ter um pouco mais de informação para poder tomar uma decisão mais segura, tá certo?